Eu preciso fazer uma retratação. Olha, um, até eu estou com o papel aqui para me fazer a retratação do jeito que é necessário. No dia 13 de julho, nós exibimos aqui é, uma reportagem que falou sobre o cumprimento do decreto da prefeitura é, durante a pandemia. Naquela época, o fechamento dos mercados e outras atividades no domingo era obrigatório. Então, eles tinham que ficar fechado no domingo. Naquele final de semana, né? E teve uma fiscalização e nós divulgamos aqui fotos que foram feitas pela prefeitura de Maringá. E a prefeitura foi até os locais, acabou fazendo a fiscalização. Quem descumpria a lei é, acabaram sendo ali multados pelo pessoal da fiscalização. Essas aí são fotos do dia lá que a fiscalização aconteceu. No domingo, ok? É, no decorrer da reportagem, nós ilustramos também, com várias imagens, daquele domingo do dia 12 de julho, e os locais que estavam também ali é, agindo corretamente, conforme a lei, também foram mostrados, porque estavam fechados, estavam cumprindo a lei, estavam cumprindo ali o decreto da Prefeitura de Maringá. E uma das imagens é de um mercado que nós mostramos, ok? Nós mostramos a imagem desse mercado aí, ó o mercado ali do o Mercado Universo, que você percebeu aí que o, o estabelecimento estava fechado, cumprindo o decreto da prefeitura de Maringá. E nós queremos esclarecer que o Mercado Universo cumpriu o que determinava a lei e não abriu naquele domingo. O dono relatou que a imagem foi mostrada, provocou ali algumas confusões, é né, principalmente para eles, né? Então, para esclarecer tudo, o Mercado Universo agiu conforme a lei, estava corretamente fechado naquele domingo, dia 12 de julho, no dia que a, a reportagem acabou sendo produzida. Também já está feito o esclarecimento em nome aqui da direção da RIC Record TV.